Como é que é? Olha do que ele tá rindo. Ele tá achando que eu sou o quê? Ai, madotinha. Meu Deus do céu, olha só o que ele tá fazendo comigo. O nome desse garotinho que faz isso é Noah. Ele é um verdadeiro bagunceiro. Esse garotinho aqui, olha só. Olha. Milhões de bagunças que ele tá fazendo. Milhões. E o tio Chet tá lá incomodado. Achou? Achei. Pronto.